like a small boat on the ocean, sending big waves into motion, like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. And all those things I didn't say. Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion. Vendesse essas bases que ia ter um bom dinheiro. Se eu vendesse minhas bases, nossa, eu ia dar uma aula na base. E vou falar da base, ele vai concordar ou não comigo, os dois fotógrafos. Se a cor for errada, o que acontece na foto? Eu tô aqui com um fantasma, né? E não é a cor do pó que vai aparecer na foto, é a cor da base. É a cor da base líquida. Então, não adianta a gente querer comprar uma base mais clara e disfarçar com pó, que a gente vai ficar que nem fantasma na foto. Então, tentem sempre experimentar a tonalidade certa da base, tá? Pra vocês. Isso é experiência de muitos anos, por isso que eu usei muita base errada. Então, eu posso falar que é sério o que eu tô falando, tá? Essa base que ela tá usando é feito mate, né? A base queridinha Time Wise, que é a base anti-idade, né? Ela tem um tratamento dentro dessa base. Então, assim, não tem... Ah, eu tenho medo de usar base porque é uma maquiagem, né? Não quero usar só quando eu for sair. Não, essa base pode ser usada todos os dias. E a gente tem também agora um outro lançamento, que é a base da Play, que é uma base mais suave, uma base mais leve, né? Pra aquelas pessoas que não gostam muito de base mais pesadinha. Apesar de eu achar que essa base não tem nada de pesada, né? Então, mas quem prefere ainda tem outras opções. Essa, eu acho que pra uma festa, pra um evento, é que cobre melhor. Tá? Mas temos outras opções. E a gente tem ela, pessoal, mate, e também a base efeito luminoso, que pra quem tem a pele muito seca, né, ou normal, às vezes craquela, às vezes é uma base mate craquela. Então, assim, a base pra luminosa, ela é pra esses tipos de pele, tá? Então, assim, isso é importante ressaltar também. Aqui eu tô passando a base no pescoço dela, porque mesmo sem a maquiagem, o nosso rosto, ele tem tons diferentes do nosso pescoço. O nosso pescoço, ele não pega sol. Então, por mais que a gente passe a base correta aqui, o pescoço sempre vai ter essa disfunção de cor. Então, é sempre bom aplicar também no pescoço, não poupar. Fazer essa junção até aqui, ó. Porque isso tudo... Hã? Daí não é problema meu. Não me responsabiliza. Não, depois passo pó. Mas isso aqui sela de um jeito, verdade, né? Isso aqui sela. Isso aqui tu não precisa. Olha essa. Torrada pra casa de comprar. Olha a diferença na metade do rosto. Tem que mostrar pra ela. E a base é detalhe, a base não tá bem feita ainda, tá?
A base não tá bem feita. Mas aí assim, é. Mas que deu um dia, eu acho a maquiadora. Não, a maquiadora não gosta de maquiar. É impressionante, a gente tem preguiça, maquia todo mundo tem preguiça de se maquiar. É, a foi muito engraçado, eu tava metade maquiada, metade sem maquiagem. Ah, agora faz o outro lado. E eu não, vou tirar tudo. Vou tirar tudo, se me arrepender. Não, não tira, por favor. Eu tô tudo empolgada. Que mas eu quero. Tirar foto do meu lá. Dá-me assim, ó. Ela tá usando pó translúcido pra selar. Esse é o pó translúcido. Ele é um pó que é legal porque vocês não precisam testar o tom, né? Esse pó ele vai dar para todas as tonalidades de pele. Aí às vezes a gente fica com a dúvida da tonalidade. Tem pessoas que gostam só finalizar a maquiagem com ele. Tá usando mais para selar a base? Isso, eu tô usando mais para selar. Ele dá uma iluminada, né? Ele dá uma iluminada também no rosto. É um pó bem bacana, tá? Então assim. Não tem nenhuma contraindicação de tom de pele. Eu já usei todos os tons e foi super certo. Desde que a base esteja correndo. A base escorrendo. Ele faz as linhas, verdade? Como ele ilumina, ele não marca muito as linhas. Né? Que o pó, tem que cuidar muito do pó compacto. Com o pó de esponja, pode ter certeza que vai marcar todas as linhas. A gente não quer que marque o cravinho, né? Aqueles pó de esponjinha. Aquilo ali é o... É a massa corrida, que a gente não quer ficar. E esse pó solto aqui, não. É o mais leve, ele não marca, deixa a pele mais bonita, veludada. E outra, eu gosto muito, assim, de usar não muito ele, porque realmente, ele tu coloca, ele vai aplicando ele, e ele já vai selando, depois só dá uma espalhadinha. Sempre muito suave. Eu apliquei aqui e já selou a maquiagem. No entanto, que tem que usar mesmo o pincel para fazer essa questão do contorno também. Tá. Perfeito. Então, eu vou usar o iluminador, o corretivo, para vocês verem. Que é a esponjinha maravilhosa, né? Inventaram a tal da esponjinha. O corretivo. Foi esse daqui? Que eu usei. É, foi o que eu usei mais clarinho. Deixa eu ver. Foi esse, né? Esse aí. Pode fazer porque eu posso falar um lugar, tá? Isso, Só porque a gente tinha falado da olheira. Tá, entendi. Então tá, esse corretivo então, pra usar pra parte das olheiras, pra iluminar a parte de baixo. O mesmo tom de cima que tu usa? Isso, o mesmo tom. Bem clarinho, tá, gurias? É o ivory, né, eu acho. É. É, né? Deep ivory, tá. E não tem problema até nessa questão, como eu passei o pó, também não tem problema. Ai, ficou com olheira. Não tem problema aplicar, porque a gente fez uma camada bem leve de pó. Não tem porquê. Ah, agora eu não vou passar mais o corretivo, porque eu passei o pó. Não. Até pra essa maquiagem é mais tranquila. Eu tô rindo aqui porque eu tô lembrando de todas nós. Quando a gente faz isso que ela falou, a gente tira tudo, né? Qualquer borrão a gente vai passando todo, meu, tira tudo. Até sair sem maquiagem. Normalmente a gente faz bem isso. Irritada, só de batom. E batom nude ainda, né? Porque é o batom forte. Agora aqui só dá uma seladinha mesmo. Pra dar uma iluminada. Eita, é muito pó, né? Pediado. Esse daqui eu tenho. Esse aqui eu tenho. Agora vai usar o mais escuro pra dar o mesmo contorno. Pincel, ó. Contorno, né? Microfone, por favor. Ela gostou do vídeo falar microfone. Gostei.
gostei. Eu tô gostando. Será que o rosto inteiro é pra lá? Você quer ter meu já. É. Me desculpa. Muito importante essa questão do contorno, porque normalmente começam a aplicar daqui da bochecha pra cima. E é sempre importante marcar aqui, ó. A gente tem um ossinho aqui, ó. Marca um pouquinho abaixo, bem em cima aqui do ossinho. Dependendo da onde vai, porque eu tenho que cutucar aqui pra achar o osso em mim. Porque aqui é só bochecha. Mas aqui a gente... Ah, tu concorda, né? É. Eu também, eu não sei nem... É, a gente tem um osso aqui, ó. Não, a gente tem... Muita bochecha. Nossa. Aqui, ó. Eu aplico aqui. Esse pano. E vou trazendo. Vou trazendo pra cá, ó. Mais suave pra cá. Deixa eu abrir um pouquinho pra eu ver. Essa aí é a parte mais linda da pessoa. Tá tudo certo aí, gurias? Estão entendendo? Sim. Tá tudo bem. Nossa, eu nunca vi uma mulher escurinha. Ela usou, gurias. Quem já usa sabe que esse pó bronzeador é o médium dark, o mais escuro que a gente tem. O mais claro, ele acaba não aparecendo tanto. Quando a gente quer dar o contorno, o mais escuro, ele disfarça um pouco mais. Tá? Também tem a opção para fazer contorno, né? As bases em creme e os corretivos mais escuros. Para quem quer um contorno mais forte, né? É uma maquiagem mais para que dure mais, fique mais escuro. Aqui a gente tem os corretivos e as bases Isso em creme. Isso também depende da pele, né? Se é mais seca, se é mais oleosa também. Aqui é muito importante, ó, eu tô usando o mesmo pincel. Aqui eu usei a parte do bronzer e aqui eu vou usar a parte do iluminador. O iluminador é sempre esse ossinho aqui do rosto. Em cima, né? Isso. O contorno do iluminador. O iluminador, ele não é de Deus. Tu não faz pedidez, ele não é de Deus. Porque tu aplica, tu compra pintinho. Tu compra e daí tu vem isso aqui, ó. Isso aqui não pega. Fazer isso aqui, o iluminador, pra ele pegar. Boa noite, pessoal. Aqui é a Ana Lúcia, da Rádio Equipe FM. Tá eu e meu colega aqui, o Drico. E a gente tá... vamos entrevistar a Simone Bender, que é a diretora da Mary Kay, que nos trouxe aqui num evento lindo aqui, na Vila Antonieta. E aí a gente gostaria de saber, Simone, como é que foi esse evento aqui nesse lugar tão bonito. Bom, primeiramente, assim, boa noite, né? Fiquei bem feliz de vocês poderem ter vindo. Esse evento aqui foi mais assim pra gente mostrar um pouco do nosso trabalho, como é que funciona, ensinar como elas cuidar do rosto, algumas técnicas de maquiagem, porque às vezes elas têm esse produto e não sabem usar, né? A gente fez essa confraternização, essa integração assim com todas, né? Veio mais de 40 mulheres, então foi uma noite muito legal, muito agradável nesse lugar lindo que é o Vila Antonieta, né? Maravilhoso, muita gente não conhece, então isso aqui a gente ofereceu para todas elas, esse momento especial nesse lugar lindo para mostrar como elas são importantes, né? Então, se elas não tivessem vindo, isso não teria acontecido. Então, foi muito bom. Eu vi elas bem assim, vendo assim a autoestima, vendo como usar os produtos, saindo melhor do que entraram. Então, isso aí não tem preço, né? Então, por isso que eu amo o que eu faço. E era isso que eu tinha para falar para vocês. E quem veio aqui sentiu energia, sentiu como é que é. Realmente é um lugar muito acolhedor. E todas foram recebidas e atendidas com todo o carinho e atenção que elas merecem. Aí o ambiente aqui é maravilhoso, maravilhoso. Na verdade, vai aparecer, né, Dri? Então tá, a gente ficou muito feliz de ter convidado nós aqui para virmos aqui hoje. Muito obrigada, tá, Simone? Eu que agradeço a presença de vocês, adorei. Que bom que deu tempo, né, porque foi meio em cima do laço. Mas sempre que eu puder, eu vou trazer você junto para participar com a gente desse momento especial que foi aqui hoje, né? No Vila Antonieta. E com certeza, o primeiro de muitos, né? Adorei que vocês vieram. E tu vai conosco também lá na rádio visitar, Vou sim, né? A gente já tinha conversado, né? Vamos combinar um dia para nós ir lá na rádio, sim. Então era isso, muito obrigada por vocês terem vindo. Espero que vocês, né, gostaram. Adoramos. E desculpa se eu não consegui dar toda a atenção, né? Mas é que...
Como vocês também são de casa, assim, eu digo no sentido assim de povo, de pessoas, de relacionamento. Então eu acredito que vocês gostaram muito de ter vindo aqui. Amamos. Maravilhoso. Obrigada.